números, a economia, a face da palavra, os nervos são azuis. Não sei porquê, também vermelhos, mas planos de cor. Voamos para buscar refúgio na irracionalidade, no mágico, no anormal, por medo da extraordinária beleza do certo. Creio que o melhor é ir e não fugir. Que tudo aconteça no instante. Tomara. Cara! Que susto, Vicente! Ela não me atende. Ela quem? Acabou a crise criativa? Ah, Frida Kahlo. Que inovador. Ah, o que, que foi? Não gosta? Não gosto, não. Maravilhosa. Tá, quem? O quê? Quem não te atende? A Aisha! Melhor você pensar no plano B, hein? Chegou agora? Cheguei. Adivinha só. O quê? O dono do imóvel aceitou minha proposta. Ai, sério? Sério? É. Acho que agora não tem mais volta, né? Eita. Eu vou ligar pra ela de novo.